Olá, bem-vindos a mais uma videoaula da disciplina de Lógica e Matemática Discreta. Nessa videoaula, a gente vai dar sequência ao conteúdo sobre relações. Então, a gente vai dar continuidade aqui a partir de composição de relações, né? Na primeira parte, a gente chegou até o tópico 7, que falava sobre grafo e matriz de relação dual. Aqui nesse grafo, né? Nesse diagrama de Venn, ele consegue ilustrar muito bem o conceito de composições, né? Então eu tenho aqui duas relações, R e S, e eu posso, né, combinar essas duas relações gerando uma nova relação S e R. E aqui vocês podem dar uma olhada aqui na representação, os conjuntos, né? O conjunto de R, da relação R. Então, A para 1, né? B para 3. Eu tenho aqui de S, né? Que é 1 para X, 2 para Y. E a composição, como é que a composição é definida, né? Então, observe que é composição de A para C, né? Então, o caminho que eu preciso fazer de A até chegar em C. Então, a partir de A, eu consigo chegar no, do Azinho para o 1 e do 1 eu consigo chegar em X, né? Então, existe aqui a relação entre A e X. De B, eu não tenho caminho aqui, né? Para 3 eu não tenho caminho. C também não tem ligação. De D para 5 tem, né? E de 5 tem para Y. Então existe a relação entre D e Y. E de 5 tem para Z. Então existe também a relação de D para Z. Então aqui eu tenho o conjunto que representa a composição dessa relação. Limpar aqui, vamos dar sequência. Então a gente pode colocar aqui algumas perguntas com relação à composição. Será que a relação resultante de uma composição pode ser composta com outra relação? Sim, né? Dado que uma relação, né, a composição é uma relação, a gente pode combinar. E aí uma questão maior seria: será que essa composição é associativa? Ou seja, não importa a ordem dos parênteses. De fato, a composição de relações é associativa, né? Aqui está o teorema, né, onde que eu digo que sejam uma relação R, A para B, S de B para C e T de C para D, né? Eu tenho que a composição de T e S, depois composta com R, é igual à a composição de S e R, depois composta com T. Então, como a composição de relações é associativa, então os parênteses podem ser omitidos, né? Dado que não faz diferença. Então, agora a gente vai falar sobre composição como produto de matrizes, né? Então, a manipulação da composição de relações como grafos não é vantajosa, né? Principalmente computacionalmente falando. Mas a composição de relações como matrizes é, de fato, interpretada. É de fato interessante, né? Por quê? Porque ela pode ser interpretada como produto de matrizes. Talvez alguns de vocês ainda lembra, né, como que a gente faz o produto de matrizes. Caso não lembrem, aqui a gente tem, né, uma figura que ilustra bem o produto de matrizes, né? Como é que a gente faz esse produto aqui? Então a gente quer fazer essa multiplicação. Então, aqui para gerar, por exemplo, essa posição aqui, né, eu tenho aqui menos 1 vezes 1, mais 3 vezes 3. Para calcular essa posição aqui, eu tenho o quê? Menos 1 vezes 2, né, e menos 1 vezes 4, né? Desculpa. Isso, menos 1 vezes 2 e 3, né? Vou lá, 3 vezes 4, né? E 3 vezes 4. Então, o que que vai mudar, né, da forma geral de cálculo de produto de matrizes para relações, né? Composição de relações? A diferença vai ser que os valores da matriz vão ser valores lógicos, né? Lembra que uma relação representada com matriz, a gente tem valores lógicos. E a multiplicação, né, ela vai ser substituída pelo conectivo
o conjuntivo, né, o E. Então, o E dá esse sentimento de multiplicação, e a adição será substituída pelo conectivo disjuntivo, né, o OU. Então, aqui vemos, né, então, a fórmula, né? Então, dadas as relações RS, né, a matriz M por N e N por P, a composição T vai ser gerada uma matriz M por P, né? E o cálculo de cada célula TUV é dado aqui por essa fórmula abaixo. Mas para entender um pouco melhor, acho que é mais fácil a gente dar uma olhada em exemplos, né? E depois vocês podem voltar aqui e olhar a fórmula. Então, aqui eu tenho essa relação R, uma relação S, e eu vou fazer a composição dessa relação. Então, como é que foi calculado, por exemplo, aqui a gente teria aqui as posições, pessoal. 1, 2, 3, 4. Primeira linha, né? Primeira coluna, segunda coluna, terceira coluna, né? Como foi calculado o valor de T na linha 1, coluna 1, né? Eu vou estar pegando aqui, por exemplo, R, 1 e 1, com quem? Com S, 1 e 1. Então, beleza. Ou R, 1, 2, com quem? Com S, 2, 1, né? S21. E aí a gente vai fazendo essa jogada. Então, aí vai pegar depois aqui o R13 com quem? Com S31, né? Virando com esse. Depois esse com este e este com este. Vamos limpar aqui. Então vamos ver se está correto. Então, quais seriam os valores de fato, né? Então aqui 1 com 1, né? 1 e 1, ou aí vai ser sempre 0 e 0, 0 e 0, 0 e 0, 0 e 0, né? Então, só que eu tenho aqui uma disjunção, né? Então a disjunção de todo mundo aqui vai ser 1 e 0 e 0 e 0 e 0, que vai dar 1, né? Então, por isso que a gente chegou nesse valor de 1 aqui. E essa outra posição aqui, né? Essa outra posição, que é a posição T2 e 3, como é que ela foi calculada, né? Então eu vou calcular a partir de R21, né? Então R21 com quem? Com S13, né? Com S13, né? E depois com S23, com S33, né? E assim vai. Então, eu vou ter a combinação aqui de 2, 1, né? 0 e 0, 0 e 0, né? 1 e 0, 1 e 0, 0 e 1, né? Aí tem aqui 0 e 1. Então, 1 e 0. 1 e 0, 0 e 1. E aí, novamente, né, a disjunção de todo mundo aqui. Aqui no caso aqui, como eu tenho aqui 0 e 0, 0 e 0, tem 1 e 0, né, mas 1 e 0 é 0. 1 e 0 também é 0. Então, a disjunção de todo mundo aqui, né, vai ser a disjunção de 0, 0, 0, 0, 0, ou seja, falso, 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 que vai dar 0. Então, falso aqui. Então, a partir desse exemplo, fica mais fácil a gente compreender como é que é calculado, né? E vocês veem que é fácil a gente construir um algoritmo, né? Pelo menos vocês conseguem visualizar, né, como que a gente calcularia, né, e poderia implementar isso através de um algoritmo computacional. E agora a gente vai entrar no outro tópico, né, com relação a tipos de relações, né? Então, é um tópico, uma parte um pouquinho mais extensa aqui, né? Então, aqui temos diversos tipos de relações e vamos ver cada uma com mais detalhe, né? E é importante lembrar que esses tipos não são mutuamente exclusivos, ou seja, uma relação ela pode ser funcional, injetora, né? Então não tem essa
limitação. Vamos começar com a relação funcional, né? Então, a relação funcional é especialmente importante, né? Pois ela permite definir o conceito de função, né? Função é um conceito importantíssimo na matemática quanto na computação, né? E como seria a definição de uma relação funcional, né? Então, seja uma relação de A para B, então R é uma relação funcional, né? SS é uma forma mais curta, né, da gente dizer se, somente se, né? Se e somente se, para todo A pertencente a A, né? Para todo B1 pertencente a B e para todo B2 pertencente a B, A está relacionado com B1 e B está relacionado com B2, implica, né? Implica que B1 é igual a B2, né? Então, qual que seria o significado, né, dessa fórmula aqui? Então, observem aqui, né, pessoal, o ponto que a gente já chegou aqui na disciplina, né? Então, a gente já viu os quantificadores, né, em aulas passadas, né? A gente já viu conceitos como pertence, a gente já viu conceitos da lógica aqui, né, a conjunção, a implicação, né? Então, por isso que é importante vocês, se vocês estiverem pulando, né, algum vídeo, alguma coisa, é importante vocês voltarem e entender cada um daqueles conceitos, né, para a gente poder trabalhar aqui. Então, o que será que significa toda essa fórmula, né? Destacando aqui essa parte mais importante aqui para a gente, dizendo que se A relacionado com B1 e A relacionado com B2, implica que B1 é igual a B2, ou seja, o A não pode estar relacionado com dois números diferentes, né? Se ele está relacionado com B1 e B2, é porque B1 e B2, na verdade, é o mesmo elemento, né? Então, na prática, o que significa, né? Para uma relação A e B ser funcional, cada elemento de A está relacionado com, no máximo, um elemento de B, né? Ó, A com B, né? Um único elemento de B, porque B1 e B2, a gente está dizendo que se ele está relacionado com B1 e B2, na verdade, B1 e B2 é o mesmo elemento, né? Então, o máximo de um elemento. Como é que seria a representação disso, né? Então, uma relação funcional como matriz ou grafo, por exemplo, no caso da matriz, a gente vai ter no máximo um valor verdadeiro em cada linha, né? Então, vocês lembram que naquela linha você vai marcar, né, se eu tenho aqui, né? Vamos dar uma olhada, pessoal, para a gente poder garantir que a gente está entendendo. Então, eu tenho aqui uma relação entre, sei lá, Azinho e 1, Bzinho e C, eu tenho aqui 1 e 2, né? Então, se eu tenho, né, eu posso ter no máximo um valor verdadeiro por linha, né? Porque se eu tenho aqui dois valores verdadeiros por linha, significa o quê? Que o A está relacionado com 1, né? A para 1, e o A também está relacionado com 2, né? A para 2. Então, isso aqui não é uma função, uma relação funcional, né? E no grafo, né, no máximo, uma aresta partindo de cada nodo, né? Então, aqui eu estaria com duas setas partindo de um dado nodo. Aqui a gente mostra esse exemplo, né? Então, eu não posso, né, a partir de um nodo sair duas setas aqui, né? Então, no máximo, uma aresta saindo de cada nodo. Vamos ver agora alguns exemplos, né, usando os nossos velhos conhecidos conjuntos A, B e C, né? A relação vazia, ela é funcional, né? Por quê? Porque ela não fere aquela propriedade de um elemento estar relacionado com mais de um, né? Então, a gente não vai acontecer isso porque, na verdade, não existe nenhuma relação ali dentro, né? Essa relação aqui, né, 0A em B, de C para B, ela é uma relação funcional, né? Se a gente montar aqui o diagrama de Venn, a gente tem aqui é de C para B, né? Então a gente tem 0, 1 e 2 aqui. E aí, pela relação, o B eu tenho Azinho e Bzinho. Então eu estou dizendo que existe um de 0 para A, né? E também tem de 1 para B, né? Então, de fato, cada elemento de A está relacionado no máximo com um elemento de B, né? Tem um 2 aqui que não está relacionado com ninguém, mas não diz que é obrigado a todo mundo estar relacionado.
Então, para ferir, só aconteceria se por acaso eu tivesse, por exemplo, zero relacionado com A e com B, né? Então, estaria ferindo essa propriedade. E por que que será que, por exemplo, a relação de menor em C, ela não é funcional, né? Então, se a gente for lembrar, né, que a gente já viu esses conjuntos várias vezes, né? Vamos dar mais uma olhada nele. Então, a relação de menor, zero é menor que zero? Não, zero não é menor que zero, né? Zero é menor do que um? Sim. Então existe aqui zero está relacionado com um. Zero é menor que dois? Sim. Zero está relacionado com dois. Já deu problema aqui, né, pessoal? Então o zero está relacionado com dois valores. Então está saindo duas setas aqui do zero, né? Então ela não é relacional. E o produto cartesiano é fácil a gente observar que ele não é. Que ele não é funcional, né? Porque a gente vai ter aqui, por exemplo, é justamente essa combinação, né? Eu vou ter azinho com esse azinho com bezinho, né? Então, o A vai estar relacionado tanto com azinho quanto com bezinho, né? Agora a gente vai ver aqui as relações injetoras, né? A relação injetora é a dual da funcional, né? Então, esse conceito de dual, né, nessa unidade a gente falou sobre ele, né, na primeira parte. E vocês devem lembrar que eu falei que ele iria facilitar o entendimento, né? Então, aqui que a gente vai ver isso que eu disse para vocês, né? Então, a partir desse conceito de dualidade, a gente vai poder entender uma relação, um tipo de relação e fica mais fácil da gente entender a relação dual dela, né? Então, a relação injetora é a dual da funcional e a funcional é a dual. Por exemplo, a injetora é dual da funcional e a funcional é a injetora da dual, né? Então fica mais fácil a gente entender. Vamos aqui para a definição, né? Vamos dar uma olhada aqui. Nesse caso, observe que a gente está falando que para todo B pertencente a B, para todo A1 pertencente a A, para todo A2 pertencente a A, eu vou ter uma relação de A1 com B, né? E se eu tiver uma relação de A1 com B e A2 com B, isso implica que A1 é igual a A2, né? É um pouco parecido com a definição da funcional, mas observe que agora eu estou dizendo que se A1 relaciona com B e A2 relaciona com B, significa que A1 é igual a A2, ou seja, não vai ter o caso de ter dois elementos A relacionando com o mesmo elemento B, um dado elemento B. Porque se acontece isso, significa que eles são iguais, né? Então, qual seria o significado, né? Então, é a oposta da funcional, né? Portanto, para R, né, uma relação R, A para B sem injetora, cada elemento de B está relacionado com, no máximo, um elemento de A. Então, esse caso aqui poderia ser uma funcional, né? Mas aqui, no caso, não pode ser uma injetora, né? Por quê? A partir de A, existe dois Azinhos, né? Seria como o Azinho A1 e A2, eles são diferentes e está relacionado com o mesmo B. Então, está ferindo essa propriedade aqui, essa fórmula, né? Novamente, os exemplos, né, para ajudar. Então, a gente tem aqui por exemplo, a relação de igualdade, ela é uma relação injetora, né? Então, de A para B, aqui ela é uma relação injetora. Por quê? Conjunto A, eu tenho o Azinho, né? E o conjunto B, eu tenho o Azinho e o Bzinho, né? Então, A é igual a A, né? Não acontece do A ser igual a A igual a B, né? Então, não vai ter. E nem. Aqui tem só um elemento, né? Então, seria difícil ter dois elementos aqui. Então, essa aqui, claramente, ela vai ser uma relação injetora, né? Vamos ver uma relação não injetora, né? Por exemplo, o menor em C também é uma relação não injetora. Por quê? Vamos ver aqui. Esse aqui é o menor, né? Vamos ver. 0, 1 e 2. 0, 1 e 2. Então, aqui o 0 para 0. Não, mas 0 é menor que 1 e 0 é menor que 2, né? Esse aqui é o
Né? Mas onde que vai estar o problema aqui, né? 1 é menor do que 2. Aqui que deu o problema, né? Nesse ponto aqui que ela deixou de ser injetora, né? Então, eu tenho dois elementos em A, né? O 0 e 1, que mapeia para 2, que está relacionado com 2. Então, olha que interessante, essa relação aqui de menor, ela não é nem injetora e nem é funcional, né? Deixando claro, né, que a dualidade, né, é diferente de ser complementar, né? Então elas são duais, elas não são complementares, né? E a gente pode encontrar até exemplo de relações que são simultaneamente funcional e injetora também. Então, estes exemplos aqui seriam relações que não são nem injetoras e nem funcionais. Então, agora que vocês entenderam, né, a ideia da gente poder aproveitar a ideia do conceito de dualidade, né, a gente pode começar a ver em pares, né? Então, a total e sobrejetora, né, são duas relações que são uma dual da outra, né? Então, vamos ver logo já a definição, né, da relação total, né? Então, seja R uma relação de A para B, né? Então, R é uma relação total se somente se, para todo A pertencente a A existe um B, né? Aqui agora aquele outro quantificador, né? Existe um B pertencente a B, tal que A relaciona com B. Qual que é o significado disso, né? Então, eu tenho aqui um A, né? Tem um elemento de A pertencente a A. Eu estou dizendo que sempre vai ter um elemento B pertencente a B que A se relaciona com ele, né? Então, portanto, né? Por uma relação de A para B ser total, o domínio de definição é a origem A, ou seja, todo elemento de A se relaciona com algum elemento de B. É exatamente isso que está dizendo aqui, né? Todo elemento de A, ou seja, para todo elemento de A existe um B pertencente a B, tal que A relaciona com B, ou seja, não vai ter nenhum elemento de A que não esteja relacionando com alguém de B. Aqui temos alguns exemplos, né? Então, totais, né? A relação de igualdade, ela é total, né? Nesse caso aqui, então eu tenho de A para B, né? Então, mapeia-se A para A, né? O B, né, nesse conjunto, ele vai ficar vazio, né, não está relacionado com ninguém, mas não se falava aqui desse lado, né, está se falando do conjunto origem, né, então, da de definição, né, domínio de definição. Então, está todo mundo mapeando, só tem um, né. O produto cartesiano, ele garante isso, né, que todo mundo vai estar relacionado também. Aqui a gente tem, né, por exemplo, essa relação aqui, né, de C para B. Então, C é o conjunto 0, 1 e 2, né? B é o conjunto A e B, e aí eu tenho uma relação qualquer que eu estou dizendo, ó, 0 para A e 1 para B, né? Por que que ela não é total, né? Eu tenho aqui um elemento de A que não se relaciona com ninguém. E nessa relação aqui de menor, essa endorrelação de menor no conjunto C, vocês lembram por que que ela não é total? Vocês lembram que no caso o 2, né? O 2 não é menor do que ninguém, né? Não tem ninguém que ele é menor. Então eu tenho de 0 para 0. Desculpa, né? Isso aqui não tem, né? Apagar. Tem de 0 para 1, 0 para 2 e 1 para 2, né? Não existe, o 2 não relaciona com ninguém, né? Por isso que não é uma relação total. A sobrejetora é a dual da relação total, né? Então, vamos ver se vocês pegaram a ideia aqui, né? Se na total todo elemento de A se relaciona com o elemento de B, qual seria a sua dual? É, pensa um pouquinho aí. Qualquer coisa dá um pause. Então, né, acho que provavelmente seria que todo elemento de B se relaciona com o elemento de A, né? Então, imagino que seja isso. Vamos ver aqui. Então, seja R uma relação de A para B, então R é uma relação sobrejetora se somente se, para todo B pertencente a Bzão, né, pertencente ao conjunto B, existe um A pertencente a A, tal que A relaciona com B.
Então, agora, o para todo está do lado do conjunto B, né? Então, para todo B pertencente a B. Então, portanto, para uma relação sobrejetora de A para B, o conjunto imagem é B, é o próprio B. Ou seja, todo elemento de B é relacionado com algum elemento de A. Não tem nenhum B sozinho aí. Que a gente faltou alguns exemplos aqui, né? Faltou. Mas vocês podem depois procurar alguns exemplos, né? Então é fácil a gente identificar. Agora vamos ver aqui o monomorfismo e epimorfismo, né? Também são dois conceitos duais, que um é dual do outro, né? Então seja R uma relação de A para B, né? Então R é um monomorfismo ou monorrelação se somente se for total e injetora, né? Então agora a gente tem que lembrar, né? O que é total e o que é injetora, né? Então, portanto, para R, uma relação R de A para B ser uma monorrelação, um monomorfismo, ela é total, ou seja, o domínio de definição é a origem A. Não tem ninguém da origem ali que não esteja mapeando para alguém. E a injetora, ou seja, cada elemento de B está relacionado com no máximo um elemento de A. Ok? Vamos para os exemplos, né? Então temos aqui algumas monorrelações, né? Por exemplo, a relação de igualdade aqui, né? Então, entre A e B. Novamente aqui, rapidinho, A aqui, A e B, né? Então A está relacionado com A igual a A. Ela é total, né? Então o domínio de definição é o próprio conjunto A. Não tem ninguém aqui sem definir. E qual que é o outro critério? Além de ser total, ela precisa ser o quê? Ela precisa ser injetora, ou seja, cada elemento de B está relacionado com no máximo um elemento de A. Cada elemento de B está relacionado com no máximo um elemento de A? Sim, né? Tem um elemento aqui que está relacionado com ninguém, né? Mas é com no máximo. Eu não posso ter um elemento relacionado com dois aqui. Nem existem dois conjuntos de elementos aqui. Então, obviamente, ela também é injetora. Agora, não são monorrelações aqui. A gente tem alguns exemplos aqui. Vamos pegar este exemplo aqui. Tentar entender por que que esse exemplo não é uma monorrelação, né? Então, aquele mesmo conjuntinho lá que a gente já fez aqui várias vezes, então entre C para B, então tem o 0, 1 e 2. Do lado B, eu tenho apenas o A e o B. E eu tenho aqui uma relação qualquer de 0 para A e de 1 para B. Ela não é total, né? O problema está aqui, né? Que ela não é total. Esse 2 aqui está perdido aqui, ele não tem mapeado com ninguém. Ela é, né, injetora, né? Ela é injetora. Porém, ela não é total. Essa menor aqui também a gente lembra. Pouco tempo a gente dá uma olhada, né? Então, na relação de menor, no C, o 2 não é, o 2 não é o caso do 2 ser menor do que alguém aqui, né? O 2 é igual a 2. Então, o 2 ele fica perdido aqui. Então, ela também não é total, né? Não tem. Então, por isso que ela também não é uma monorrelação ou monomorfismo, né? Nas representações, né, podemos observar esse tipo de relação da seguinte maneira. Por exemplo, no caso da matriz, né, eu tenho que ter pelo menos um valor verdadeiro em cada linha, né, para ela ser total. Tem que ter pelo menos um verdadeiro, né? Então, isso está dizendo total. Então, todo mundo está mapeado para alguém. E ao mesmo tempo eu posso ter no máximo um valor verdadeiro em cada coluna, né? Dizendo, olha, esse elemento ele está mapeando apenas, ele casa apenas com o, sei lá, o 1 ele está casando, ele é mapeado apenas para o A, ele não pode ser mapeado para o A e para o B, né? Então, aqui a gente tem um exemplo de matriz, não, né? A gente pode dar uma olhada aqui, né? Por exemplo, se eu tenho aqui, né? Vamos ver aqui. Talvez tenha aqui uma. Então tem que, sei lá, 0 e 1 e 2. É um conjunto aqui. E aqui eu tenho A e B. Então, todo mundo tem que ter pelo menos um valor verdadeiro em cada linha, né? Então, por exemplo, eu posso dizer que o 0 mapeia com 1,
Se aqui for tudo zero, significa que um não está mapeando para ninguém, um não está relacionado com ninguém, né? Então um tem que estar relacionado com alguém. Só que aqui já vai dar problema, né? Por exemplo, o 2 tem que estar relacionado com alguém. Aí o 2, eu boto que o 2 está relacionado com o A. Então, observe que não vai ser o caso de ter no máximo um valor verdadeiro em cada coluna, né? Então, na coluna do A, eu tenho dois valores verdadeiros. E se a gente dá uma olhada, né, nessa relação como grafo, a gente vai ver esse problema aqui também, né? Então, eu tenho aqui 0, 1 e 2, né? Eu tenho aqui o A e o B. Eu estou dizendo que, olha, o 0 está mapeado com A. O 1 está mapeado com B, né? E o 2 também está mapeando com A. Então ela é total, né? Ela é total. Porque está todo mundo sendo mapeado aqui. Não tem ninguém aqui que não está relacionando com ninguém. Porém, né? Porém, se a gente olhar para o A está relacionando com mais de um elemento. O Azinho aqui do conjunto B está relacionando com mais de um elemento do conjunto A, né? Então ela deixa de ser um monomorfismo, né? Então observe a questão do grafo, né? Pelo menos uma aresta partindo, né? Uma aresta partindo em cada nodo, né? Pelo menos uma aresta, tá tudo certinho aqui, ó, né? Mas no máximo uma aresta chegando, né, em cada nodo, né? Então nesse A aqui eu tenho duas arestas, duas setas chegando. Então a gente consegue visualizar que isso aqui não é um monomorfismo, né? O epimorfismo ou epirrelação é dual da monorrelação e vice-versa, né? Então, enquanto o monomorfismo precisava ser injetora e total, o epimorfismo, por ser dual, ele precisa ser o quê? É. Como ele é o dual, né, vai ter que ser sobrejetora e funcional, porque sobrejetora é a dual da injetora, né, e funcional a da total. Ok? É. Tudo bem? Portanto, né, para R, né, para uma relação R de A para B ser uma hiperrelação, o conjunto de imagem é B, né, agora a gente está falando do outro lado, por ser sobrejetora, e ela é funcional, né? Cada elemento de A está relacionado com, no máximo, um elemento de B. Aqui a gente tem alguns exemplos, né, de epimorfismo e não epimorfismo, né? Então a relação aqui, vamos ver essa relação aqui. Por que que essa relação aqui é um epimorfismo, né? Vamos montar aqui novamente 0, 1 e 2, A e B, né? Então 0 para A e 1 para B, né? Ela é total? Ela não é total, né? Porque tem elementos aqui que não está sendo mapeado, né? Mas ela é o quê? Ela é funcional? Sim. Está saindo no máximo um elemento. Por exemplo, cada elemento de A está relacionado no máximo com um elemento de B. E o conjunto B, né, o conjunto imagem B, é o próprio B, né? Ou seja, ela é sobrejetora e funcional. Ela não é total, ela é sobrejetora, né, que é a dual da total. Não é um epimorfismo, né? Então, por exemplo, aqui novamente, aquela monorrelação menor nesse conjunto, ela não é um epimorfismo. Por que que ela não é um epimorfismo, né? Vocês lembram por que que não é, né? Então eu tenho aqui 0, 1 e 2, né? Então 0 para 1, 0 para 2, né? 1 para 2, né? Então observe que do lado aqui do conjunto B, o zero não está relacionando com ninguém, né? Então por esse fato, ela deixou de ser o quê? Deixou de ser sobrejetora. Então ela não é sobrejetora. Ela é funcional? Ela também não é funcional, né? Porque eu tenho aqui de zero, está saindo duas setas aqui a partir de zero. Uma hora o zero mapeia para um, uma hora o zero mapeia para dois. E agora, para a gente fechar o conceito de tipos de relação, a gente vai ver um outro conceito, que é o conceito de isomorfismo, né, que ele também é bastante interessante para alguns estudos mais avançados, né?
Então, o isomorfismo traz essa noção de igualdade semântica, né, entre duas coisas que podem ser sintaticamente diferentes, né? Então, é uma relação tal que, quando composta com a sua dual, resulta em uma igualdade. Então, com certeza, a partir disso aqui a gente não consegue entender, né? Uma relação tal que, quando composta com a sua dual, resulta em uma igualdade. Vamos entender isso aqui. Calma aí. Então, intuitivamente, né, a gente está falando de ir via relação e voltar via sua inversa, a sua dual, sem alterar, né? Então, intuitivamente, essa é a ideia. Só guarda essa ideia, mas vamos entender essa questão da igualdade primeiro, né? Então, antes da gente definir melhor o que seria isomorfismo, precisamos entender um tipo de relação chamado relação-identidade. Então, relações de igualdade são frequentes, né? Então, a gente está mostrando todo tempo uma relação de igualdade, né, nesse conjunto aqui. Então, por exemplo, relação de igualdade nesse conjunto aqui, né, A e B, né, então eu tenho, é definida por Azinho e Azinho, né, que é as relações, né, então tem relacionado A com A. Esse outro conjunto A e B, que a igualdade dele, eu teria o A igual com A, né, então aqui a gente tem uma endorrelação, então A com A, B com B. Quando a relação de igualdade é uma endorrelação, né, como é esse caso aqui, é usualmente denotada por A, identidade de A, né? Tal que a relação identidade de A é uma endorrelação de A para A. Dito isso, né, entendendo, então aqui, pessoal, voltando aqui, isto aqui é uma relação de identidade para este conjunto aqui. Então, dado esse conjunto, a relação de identidade seria essa: A com A e B com B. Então, vamos aqui para o conceito de isomorfismo, né? Então, uma relação R A para B é um isomorfismo ou isorrelação se somente se existe um S, né, de B para A, tal que a composição de S com R é igual à relação identidade de A. E a inversa, que é de R com S, é a relação identidade de B. Essa notação é para enfatizar, né, que a relação de A e B é uma isorrelação, né? Então, tem uma notação aqui que você, da mesma forma que a gente relaciona A com B, a gente coloca A com B e B com A, né, essa setinha nas duas direções, né? Então, possui uma inversa à esquerda, S com R, e uma à direita, R com S, né? Então, S com R é a identidade de A e R com S é a identidade de B, para esse caso aqui. E a gente pode dizer que os conjuntos são isomorfos se existe uma isorrelação entre os dois conjuntos. Novamente, ainda talvez esteja um pouco obscuro, né? Vamos ver um exemplo aqui, né? Então, eu tenho a relação ABC, né, e AC 1, 2, 3, né? Desculpa, eu tenho o conjunto ABC e o conjunto C1, 2, 3. Eu tenho uma relação de A para C definida aqui. Acho que eu vou fazer ela aqui, né? Então, é uma relação de A para C. Então, sempre desculpa aí pelo desenho, pessoal. Eu sempre quis saber desenhar, mas nunca consegui. Então, e agora no computador aqui, se no quadro já era difícil. Então, A, B e C, né? E o C eu tenho 1, 2 e 3. Então, existe uma relação aqui de A para 1, né? Então, A para 1, B para 2, B para 2 e C para 3. Ok? Então, essa é a relação R. Considere agora a dual, né? A R, da dual da R, né? De C para A. Tal que, qual que seria a dual aqui? A dual, como é que eu faço para ficar mais fácil da gente visualizar aqui? A dual, né, seria de, talvez aqui eu tenho a A, né, aqui eu tenho a C, eu vou botar acho que uma outra A aqui, né, vamos aproveitar isso aqui que talvez seja mais fácil para a gente visualizar. Então, a dual é de C para A, né, então a A, que tem na A? Tem A, B e C, e ela diz que, olha, 1 para A, né, eu estou invertendo aqui a direção das setas, né, 1 para B e 3 para C. Então, essa aqui seria
Aqui seria a relação R e aqui seria a inversa, não pode chamar de inversa, mas a dual de R aqui. Ok? Então, acho que por aqui tudo bem. Logo, né, se a gente fazer a composição de R1 com R, né, a gente vai chegar no seguinte, né? Nesse caso aqui, R1 com R seria o seguinte, ó. R1, né? 1 para A, e de A para 1, né? É como se. Acho que não teria outra forma de ficar mais apresentação diferente aqui, né? Então, mas observe que eu tô. Qual que seria a composição daqui, né? Seria A, porque eu saio de 1 para A, né? Que é a relação. Desculpa, de R, de R. De 1 para A e de A para 1, né? Então, eu chego nela mesmo. É isso, né? R menos 1, né? Ah, mas aí R menos 1 seria de R, né? O caminho é inverso aqui, né? De A para 1, né? E de 1 para A, tá certo? Desculpa aqui. Então, de A para 1, né? E de 1 para A. Que é esse. E tem duas formas de você apresentar a composição, né? Aquele. Então, estou saindo de R para R1, né? Então, de A para 1 e de 1 para A. Então, o resultado dessa composição aqui, né, é essa relação aqui, ó, que é a relação de A para A. Então, observe que ela é a relação identidade de A, né? Ela é a relação identidade de A. E se a gente fazer a outra composição, né, agora de R para R de 1, eu vou estar saindo de onde? De 1 para A, né? E de A para 1. Então, de 2 para B, de B para 2, 3 para C, de C para 3. Então, eu vou ter agora o conjunto identidade, né? A relação identidade, desculpa, da relação B, né? Então, vai ser aqui a relação de identidade de B, né? Então, olha aqui, a gente chegou nessa situação. Então, logo, né, a gente pode dizer que A e C são conjuntos isomorfos, né? Então, o que é que significa isso na prática, né? Observe que semanticamente teria o mesmo significado, né? Então, se a gente contar A, B, C, D, ou contar 1, 2, 3, 4, a gente pode usar um ou outro símbolo, né? Que a gente pode ter o mesmo significado, né? Então, se a gente pensar, por exemplo, na computação, a gente pode pensar que a gente tem sistemas numéricos, né, do tipo, ah, eu tenho aqui 0, 1, 2, né, sei lá, e 3. Isso aqui eu posso representar para um outro conjunto, né, dos números binários, né. Eu teria aqui o 0, 0, 0, 1, 1 e 0, 1 e 1, né. Então, eu posso mapear, por exemplo, 0 para 0, 0, 1 para 0, 1, o 2 para 1 e 0, 3 para 1 e 1. Então, esses conjuntos aqui são isomorfos, né? Eles têm o mesmo significado. Eu posso usar uma representação ou outra aqui. Então, estudos mais avançados observam bastante essa característica de isomorfismo, né? Então, eu acho que a gente já estamos aqui uns 40 minutos aproximadamente. Eu vou encerrar essa segunda parte. Então, a gente vai ter uma terceira parte para a gente falar sobre algumas propriedades de uma endorrelação e sobre relações e funções. Até a próxima!